Muito boa tarde, sexta-feira, aula de ciências, isso mesmo, nossa primeira aula de ciências do bimestre, né? Então, hoje nós teremos a nossa aula de abertura da nossa disciplina preferida, né? Por alguns de vocês é a predileta. Ciências é muito bom, né, de estudar, e vocês vão ver que vai ser melhor ainda, porque nós vamos começar a falar sobre a organização do corpo humano, isso mesmo. Então vejam só, gostaria que vocês abrissem na página 2, tá? Que é a abertura do capítulo sobre o corpo humano, para a gente fazer algumas discussões. Na página 2, eu tenho essa imagem aqui que eu gostaria que vocês observassem muito bem, tá? E aí, eu tenho uma pessoa que está sentada, né? E tem um cartaz: hoje é dia de combater a dengue. Eu tenho uma pessoa que está sentada mostrando um livro, do qual eu tenho a imagem de um órgão humano, né? E tem algumas crianças que estão observando, né? Uma sala de aula, provavelmente, tá? Qual é a parte do corpo humano que essa professora está mostrando aos alunos? A gente vê nitidamente que se trata do nosso coração, né? Que é o órgão que bombeia sangue para todo o nosso corpo. E a dois, além do coração, você conhece algum outro órgão do corpo humano? Cite um exemplo. Então, essa resposta é pessoal. Vocês vão citar um outro órgão do corpo, do nosso corpo, que vocês conheçam. E é isso, tá? Então, a gente vai direto para a página 3, falando sobre células. Vamos ver o que seria célula, para que que serve, enfim. Todos os seres vivos, seres humanos, animais, bichinhos, enfim, todos os seres vivos, eles são formados por células, tá? Todos nós temos células. Tá? Só que existem organismos que têm apenas uma célula, tá? Como as bactérias e os protozoários, tá? Esses organismos são chamados de unicelulares. Então, a própria palavra ela já te dá uma pista, né? O organismo que tem apenas uma célula, como as bactérias e os protozoários, são chamados de unicelulares, uma única célula, tá? Entretanto, né, muitos outros seres vivos são chamados de pluricelulares, ou seja, seus organismos são formados por várias, inúmeras células, como é o caso de nós, seres humanos, tá? Nós somos seres pluricelulares, pois nós temos trilhões de células no nosso corpo, tá? Incluindo todos os órgãos, como o coração, que a gente viu aqui na página 2, tá? E é formado por estruturas chamadas de células. As células são estruturas que formam o nosso corpo, tá? Portanto, diante disso, né, a gente pode dizer que as células são as unidades básicas dos seres vivos. Os animais, por exemplo, também são pluricelulares, né? Assim como nós, seres humanos. São não as bactérias e os protozoários, que são unicelulares, né? Tem apenas uma célula, ok? Página 4. Isso é importante que vocês acompanhem, até observem as imagens para fazer essa associação. A maioria das células, gente, ela é tão minúscula, tão pequenininha, que ela não pode ser vista a olho nu. O que seria olho nu, né? Que a gente não pode ver sem o auxílio de algum instrumento, certo? Para que a gente possa visualizar as células, né, para que elas possam ser visualizadas, é necessário utilizar um aparelho. Que aparelho é esse? Esse aparelho é esse bonitão que está aqui, ó, que é o microscópio, tá? O microscópio, ele é um aparelho constituído de lentes, tá? Elas aumentam a imagem das células, possibilitando assim o seu estudo, né? Então, eu acho que vocês já viram em algum filme científico, aqueles cientistas utilizando o microscópio, né? Então, o microscópio quase não sai, aumenta, né, a imagem dessas células, né? Então, o que não pode ser visto a olho nu pode ser visto através do microscópio, tá? Ele permite a visualização, como tem no exemplo, ó. No exemplo aqui eu tenho duas amostras de sangue, estão vendo? Então, através dessas amostras de sangue, tá? Esse microscópio permite a visualização das células do sangue, né? Nosso sangue, ele tem células, tá?
que na imagem acima estão ampliadas aproximadamente 1.000 vezes. Então, essa lente ela ampliou aquela imagem 1.000 vezes e por isso é possível ver as células do nosso sangue, tá? O uso do microscópio, gente, revolucionou a ciência, né? Revolucionou o estudo dos seres vivos, enfim. Por quê? Porque ela permitiu a visualização de várias estruturas pequenininhas, né? Como as células, os fungos, os vírus, né? Como é possível a gente ver um vírus, por exemplo, o COVID, né? Como é que a gente pode ver? Não tem como nós vermos a olho nu, né? Mas, por exemplo, um aparelho específico, ele pode visualizar um vírus, né, 1.000 vezes, né, aumentando essa visão, né, que a gente não consegue ver. Tem várias coisas que a gente não consegue ver ao nosso redor, mas com um aparelho desses, isso seria possível, tá? Ela também, o microscópio também facilitou o entendimento de como a célula funciona, tá? E de como ocorrem muitas doenças, possibilitando sua prevenção e sua cura. Então, o microscópio, né, ele permitiu, né, é um avanço científico, né, que permite também que a gente possa se prevenir de algumas doenças e até sermos curados, tá? Na página 5, eu tenho uma explicação sobre o microscópio, né? Como eu já disse para vocês, o microscópio ele é utilizado por muitos profissionais. Como biólogos, como médicos, como físicos e até astrônomos, tá? Só que os microscópios nem sempre foram parecidos com o apresentado na imagem ao lado, né? Ele nem sempre foi bonitão assim, não, tá? Nem aqui como tá mostrando a bióloga olhando, tá? O qual é chamado de microscópio óptico ou ótico, tá? Então, olha só, eu tenho aqui nessa página 5 a evolução do microscópio através do tempo. 1595, a gente tinha o primeiro microscópio, tá? Que ele foi construído em torno do ano de 1595 por um fabricante de óculos e seu filho chamados Hans e Zacharias Janssen. Então, eles foram os criadores do primeiro microscópio, tá? Esse aparelho que foi criado, ele consistia em um tubo, ele tinha um tubo, tá? Com lentes dentro que possibilitava a observação de pequenos objetos. Então, esse foi a primeira aparição de um tipo de microscópio. Já em 1665, alguns anos depois, né, Robert Hooke conseguiu observar pequenas células vegetais, as quais chamou de poros ou pequenas células. Daí veio a denominação célula, né? Como ele chamou de célula, então evoluiu-se essa nomenclatura e ele chamou de célula, tá? Por volta ali de 1674, um comerciante holandês de tecido chamado Arton van Leeuwen, François, tá, gente? Usando um microscópio bem simples de apenas uma lente, observou pela primeira vez os protozoários. Então foi possível ele observar os protozoários. Finalmente, tá, em 1930, no início da década, tá, de 30, o alemão pois é, depois a tia procura saber como é que pronuncia. Eu chamo ele de Ruska mesmo, tá? Ele desenvolveu o microscópio eletrônico que possibilita ampliações de até 1 milhão de vezes. Então, eu posso ampliar 1 milhão de vezes, né? Até a gente chegar ao microscópio que nós temos hoje, tá bom? Que é o chamado microscópio óptico. Ok? Ou óptico. Página 6, para a gente finalizar, né? Com o aperfeiçoamento, né? Com essa evolução dos microscópios, né? Foi possível também identificar que as células do nosso corpo, né? Dos seres vivos, apresentam muitas estruturas, tá? Então, a célula, né? Que é um elemento maior, ela tem várias estruturas menores, certo? Como, por exemplo, a membrana plasmática, tá? Também o citoplasma e o núcleo são as principais delas. Então, numa célula, eu tenho a membrana plasmática, o citoplasma e o núcleo, que é o que nós vamos estudar agora, tá? Eu queria que vocês, a partir da minha explicação, observassem essa imagem, ela é muito esclarecedora com relação a esses elementos. A membrana plasmática, gente, ela é uma fina camada
tá? Que ela envolve e protege a célula. É como quando a gente descasca o ovo, né? Perto da casca não tem uma membraninha bem fininha. Então, essa seria a membrana plasmática, né? Ela protege aquela célula, certo? O que é que ela faz? Qual é a função da membrana? Ela permite a troca de substâncias, tá? Como oxigênio, água e nutrientes entre a célula, tá? E o meio em que aquela célula se encontra. Então, ela permite essa troca de substâncias, certo? Então, essa é a função da membrana plasmática. O citoplasma, certo? É a região localizada entre a membrana, tá? E o núcleo, ok? Então, no citoplasma, né, encontra-se estruturas responsáveis por algumas funções vitais da célula, como a nutrição. Então, para que aquela célula se nutra, né, o citoplasma ele tem uma função fundamental, tá? Porque ele vai ser responsável por algumas funções como essa. O núcleo, por sua vez, é a estrutura responsável pelo funcionamento. Então, pessoal, no núcleo é onde fica armazenado o DNA do ser vivo, tá? O DNA é o material genético que vai definir as nossas características físicas, como, por exemplo, a cor do cabelo, a cor da pele, o formato dos olhos, da boca, enfim, tá? Nos seres pluricelulares, como nós, seres humanos e os animais, as células elas variam de acordo com a função que elas desempenham, tá? No ser vivo, tá? E há células que digerem os alimentos e as que atacam os agentes das doenças, tá? Também temos células que carregam substâncias por todo o corpo, entre várias outras funções. Então, existem células diferentes, com funções diferenciadas e, como nós veremos agora, com formatos diferenciados. Como, por exemplo, olha só, eu tenho aqui esses quatro exemplos de células. Nesse primeiro exemplo, eu tenho células musculares, tá? Que são bastante alongadas, tá? Então, as células musculares, né, que formam a musculatura do nosso corpo, elas são mais alongadas. Nessa segunda célula, eu tenho as células vermelhas, que parecem um comprimidinho vermelho, né? Essas células vermelhas são as células do nosso sangue, tá? E elas apresentam o formato de um disco achatado. Na terceira imagem, eu tenho as células da pele, tá? Elas são achatadas e elas ficam grudadas umas nas outras, tá? E a célula nervosa, que é essa quarta imagem, ela apresenta muitas ramificações, como essa daqui, olha só que coisa interessante. Então, as células nervosas, né, diferente das outras, elas têm algumas ramificações, tá bom? Então, gente, é basicamente isso, né? Vocês aprenderam o que é célula, quais os elementos da célula, o que é um ser pluricelular, o que é um ser unicelular, qual a importância do microscópio, né? A evolução. E é isso. Um beijo. Deus abençoe vocês. Tchau, tchau. Qualquer dúvida é só.